corre ali, velho. Tem um monte de textura, de coisa aí. Ah, tá. Todos dão aquele tom de causa de mim, pagam uma cor na vermelha de ser mesmo, mas era até o final do turno, dá um desânimo em mim.
assim de uma maneira branca, eu acho que tinha grande, vai. Dá uma.
Isso, cara, não ligar pra... É, é. Não, não.